minha dona Marieta, que coisa linda! Por que que tá falando burista, Judite? Ah, hoje faz 35 anos que a senhora se casou com o comendador Vitório. Meus parabéns, dona Marieta. Desejo muitas e muitas felicidades. Ah, vá, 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 Judite, não fala burista. Os convidados já estão chegando e você aí feito uma pata choca. Vitório! Filho! Desce, filha, que os convidados estão chegando. Posso entrar, dona Marieta? Ah, vai entrando, sim, mas faz favor de limpar os pés que encheremos, não? A casa hoje e a cheira está custando tão caro. Dona Marieta, um milhão de felicidades para a senhora e para seu marido. Que continuem felizes. Sim, não tem importância, dona Clotilde, não tem importância. Vitório! Filho! Vem! Este é meu marido, dona Marieta, o Janjão. O quê? Isso daí é marido da senhora? Marido? Essa não, essa não. Ah, que mocinho, coitadinho. O senhor é de onde? Eu nasci em Poço Fundo. Coitado. E demorou para sair do poço? Como? Ah, vá, deixa de ser burro, vá. O senhor não falou que nasceu num poço fundo? Quantos anos, dona Clotilde, a senhora é mais velha do que ele? Oh. Dona Marieta está brincando, viu, minha querida? Ah, sim. Ó, Vitória aí. Ô, Sara, meu ilustre pilantrão, como é que vamos? Como é que vamos todo mundo? Vamos bem, comendador. Viemos trazer as nossas congratulações. Ah, sim? Pode deixar elas aí na porta. Eu pensei que tinham vindo para a festa. Comendador, viemos trazer os nossos parabéns. Igualmente para o senhor. Mas quem é esse mocinho? É o meu marido, comendador. Ah, é? E o outro, morreu? Ora, comendador, não se aborreça, querido. Eles gostam muito de brincar. Mas, dona Marieta, a senhora está linda, linda, linda. Ah, nem tanto. Precisa ver a combinação que eu tenho debaixo. É de nylon. Mostra ela para eles, Marieta, mostra. Não, não, não é preciso, por favor. Oh, dona Marieta, dona Marieta, eu sirvo as bebidas. Mardita mania que você tem, Judite. Mas como que vai servir as bebidas? Não pode esperar? Tá pensando que nosso dinheiro é capim para ir servindo bebida sem a torta e a direito? Tô sentindo um cheiro tão esquisito. Seria a senhora? Perfume, não é, meu bem? É, sim, um perfume tão enjoativo. Deixa ver, confirmar bem se é a senhora mesmo. Deixa ver. É, é a senhora mesmo. Mas é horrível esse cheiro. Ai, que horror. Dona Marieta, chegou mais gente. Manda entrar, não, Judite? Dona Marieta, por favor, onde é que eu posso deixar o meu casaco? Casaco? Oh, amolachou. Não sei por que a senhora traz essas coisas na casa dos outros. Pendura isso daí no banheiro, Judite. Salve, dona Marieta. Salve, comendador. Opa, chegou a barrigudona. Como vai, dona Eufêmia? Ah, muito bem. É bonito esse vestido da senhora. É de brinha. Oh, não, não. É de balão. De balão? Então a senhora pegou ele na festa de São João, é? Mil felicidades, dona Marieta. Obrigada, obrigada, mas não me beija que me tira o pó de aroi da cara, sim? Vitório, apresento a nossa vizinha nova, a dona Eufêmia. Um prazer, comendador. Eufêmia. Muito prazer. Eu macho. Mas é uma beleza, não é? 35 anos de casado. Sim, de fato, não é por me gambar, mas... Faz 35 anos que eu e Marieta contrariamos núpcias de matrimônio. Dona Marieta, conte alguma coisa.
a respeito dos 35 anos de feliz união conjugal? Nunca tiveram rusgas? Rusga? A Marieta tinha alguma, sabe? Mas ela tá passando uma pomada na cara para ver se ela não volta mais. Judite, tinha a baronesa que vinha ao parpítimo. Vai, serve essas porcarias de uma vez, essa vida. Vai, não me aborrece mais. Ai, eu já tô servindo. Vai pegando, pessoal, vai pegando. Ah, mas, dona Marieta, quanta coisa de sua vida de casada. De fato, eu e o Vitório sempre combinamos muito bem, não? Sempre fomos casar, casado de marido em marida. Muito direito, muito impuro, como digo, muito libertino, não? Que delícia esses croquetes, não? Ah, deixa de ser burro, seu. Isso aí não é concreto, é bolinho de carne. Dona Marieta mesmo que os preparou, é? Eu? Deus me livre, eu tenho nojo dessas coisas. E nesses 35 anos de casados, viajaram muito? Sim, viajamos. Nós tivemos no estrangeiro umas 15 vezes. Viajaram por via marítima? Não. Nós fomos de navio, que é muito mais melhor. Eu gostaria tanto de conhecer a Europa, Roma, Paris, olá, Paris. É, tivemos uns dias lá. Quantas moças lindíssimas lá, não, Vitório? Puxa vida, nem é bom falar. Olha, a senhora lá não servia nem para ser lavadeira. Se possuir bastante dinheiro, eu quero ir à Europa. É, mas para ir para lá precisa roupa. Se a senhora aparecer lá com esses vestidos, mamma mia. Não, Vitório? Sim. Ah, mas vamos organizar um programa depois desta festa. Ah, comendador, posso fazer uma sugestão? Sim, pode. Judite, acompanha a moça e mostra a porta para ela. Era só o que faltava. Disse que nas boates só vai gente sem vergonha. Pois eu e mamãe vamos sempre a boates. Eu não estou dizendo? É, tá certo. É. Judite, depois trai uma toalha para eles limpar as mãos e as bocas. Eu tenho uns guardanapos lindíssimos, mas dá dó de sujar eles, não? São uns guardanapos que comprei baratinho numa feira. Até bordei umas letras neles. A e O. A? E O, o que quer dizer? A Marieta. O Vitório. Bem, eu insisto. Eu gostaria que contassem coisas dos 35 anos de casado. Pois é, que belo casamento deve ter sido o seu, dona Marieta. Lindíssimo. Ah, foi um festão. Eu estava lindíssima de noiva. Mas que vestido, porca pipa. A senhora guardou o seu vestido de noiva? Se eu não tivesse que devolver ele para a vizinha, eu tinha guardado, sabe? Muitos convidados no casamento, é? Puxa, se tinha. Olha, tinha mais de 80 pessoas gente lá. Além de gente, tinha os parentes da Marieta também. Mas a casa dela era muito pequenininha, sabe? Então nós tivemos que pôr os convidados na sala e no porão. No porão? É, no porão. O diabo sabe que o porão era baixinho e os convidados tinham que ficar de cocre, assim, para poder comer e beber. E quanta comida de comer e quanta bebida de beber. Minha mãe passou uma semana no fogão. Não, preparando os doces? Não, ficou fazendo as contas no papel para ver quanto que nós podíamos vender cada doce, cada salgadinho que nós tínhamos, como digo, encomendado na padaria, não? Podia dar prejuízo, não? E houve um grande baile, não houve? Que baile, porco, cara. Tinha uma orquestra sinfônica. Orquestra sinfônica? Isso, orquestra sinfônica, de sanfona. Tinha lá um sanfoneiro ótimo, sabe? Mas ele não estava tocando, porque estava banguela, assim, da mão direita. Maneta? Isso, é, isso daí. É, uma vez ele foi tocar uma varta numa festa e cortaram a mão dele. Coitado. Tinha também um trombone de corda, sabe? Trombone de corda? Mas não é possível. Mas como não? O trombone estava todo enferrujado. E para ele tocar, precisava puxar a vareta dela, assim como a corda. Ah, sim. E o baile acabou ao amanhecer, não? Ali pelas 3 horas.
Os convidados embarcaram no automóvel e a rádio patrulha levou eles. Ai, sim. E os presentes? Ah, que maravilha. A minha madrinha me deu uma cabra. E o meu madrinho me deu dois franguinhos no vinho, que eles nem gatinhavam ainda. O meu tio me deu uma geladeira, sabe? Mas era uma porcaria. Porcaria mesmo, não sabe que nós ponhamos assim uma dúzia de limão nela e no outro dia o limão estava tudo azedo. Dona Marieta deve ter guardado muitos objetos como recordação desses 35 anos de casados, não? Ah, sim, guardei. E eu vou mostrar para o senhor. Estão aqui nesse baú, sabe? Olha aqui. O retrato dos meus dois filhos. O Vitorinho e a Mafarda. Que beleza. Os dois estão casados, não? Ah, estão, sim. Só que ele casou com uma mulher e ela casou com um homem. Foram felizes no casamento? Meu filho, coitadinho, não foi tanto, sabe? Imagina o senhor que a mulher dele todo dia, mas todo dia pede dinheiro. De manhã vai o coitado levantar e fazer café para ela, preguiçosa. Ah, sim. E sua filha casou bem? Ah, sim. Essa foi muito mais feliz, não? Casou com um homem bom que só vendo. Imagina o senhor que ela sempre pede dinheiro e ele dá. De manhã ele faz café e leva para ela na cama. Ah, para a verdade, não é um grande marido esse daí? Sim, mas vamos ver mais. Olha aqui, papel de folhinha, tudo vermelhinho. Mas por que guardam esses papéis de folhinha? Eu explico para o senhor. Toda vez que é domingo, o dia santo, eu arranco o papel da folhinha e guardo. Sabe por quê? O padre da igreja disse que nós devemos guardar os domingos e dia santo. Então nós estamos guardando. Certo. Olha, meu senhor, olha esse retrato aqui. Eu e o Vitório, quando fizemos 20 anos de casada. O comendador está, nessa foto está com os olhos arregalados. É que lá no retratista, sabe, na casa do retratista, na hora de tirar o retrato, a senhora dele passou na sala vestida de maiô. Olha aqui, olha, o retrato do Vitório montado num burro lá na fazenda. O Vitório de cima. Olha, mocinho. Isso daqui é um tijolo. Foi o primeiro tijolo que meu pai jogou no Vitório quando nós era namorado. Ah, olha aqui, olha aí. Isso daqui era o meu boletim da escola. O professor escreveu aqui que eu era o rei. O rei da escola? Não, o rei provado. E tem esse funil aqui que compremos, mas tá quebrado. A gente põe água nele e a água sai tudo por esse canudinho aqui. Ah, tem também aqui esse bilhete de leiteria. Bilhete de loteria, comendador? Isso, da Leiteria Federal, sabe? Eu comprei esse bilhete quando eu estava com 40 anos. E quando correu esse bilhete? Ah, ele nunca correu, ele esteve sempre parado aí. Sempre aí. Mas me deu um prejuízo. Como prejuízo? Eu explico. Quando eu comprei, o vendedor me disse, se der o cavalo, o senhor ganha o prêmio de 2.000 contos. Então eu peguei o meu cavalo e dei ele para um amigo. Mas até agora eu não recebi prêmio nenhum. Mas o senhor não foi à casa lotérica conferir a lista? Pois fui, dona. Tava lá o número do bilhete na lista certinho. Mas até hoje ninguém trouxe o prêmio para mim. E já faz isso 30 anos, é. Mas, comendador, o senhor devia ter mostrado o bilhete ao homem da casa lotérica. Eu mostrei, pomo. Mas ele me insultou. Ele disse que eu era um felizardo. Ora, felizardo é a avó dele, é um pouco vergonha. Mamãe, chega, agora já é tarde, todo mundo encheu a barriga. Estamos todos satisfeitos, acabou-se a festa e vamos dormir. Ah, um viva para o casal. Viva! Viva! Viva o comendador! Viva outra vez, né? Isso, rapaziada, isso é o que eu sempre digo, que nem o Vitório não tem. E viva o Vitório! Viva! Thank you.
telefone faz parte importante da vida do casal Vitório e Marieta. Desde os velhos tempos que existe o telefone na residência do comendador. A princípio, era o telefone antiquado, que muitos ainda se lembram, aquele de manivela. As ligações só podiam ser feitas com o auxílio da telefonista. Pois bem, logo que o telefone foi instalado na residência do comendador, sucedeu um fato curioso. Marita, eu preciso comprar um par de sapato novo. Como é que eu faço? Mas é fácil, Vitório. Telefona para a champataria. Lá também tem telefone. Mas é mesmo. Eu sempre me esqueço que nós temos telefone. Ah, ontem quase morri de canseira por causa desse bendito telefone. Mas por que, dona Maria? Todos os meus parentes têm telefone também, não? Então eu fui de casa em casa deles para avisar que nós tínhamos telefone, não? E que eles podiam ligar para cá. Vitório, já ligou para a champataria? Já, sim. Pronto? Número, por favor? 44, bico chato, preto. Obrigado. Mas que maravilha, Marieta. Eu nem precisei perder tempo. Já foram perguntando logo o número do sapato. A primeira vez que Dona Marieta fez uso do telefone automático também foi muito interessante. Ela discou e... Alô? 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 Ah, não falo mais, Vitória. O telefone está com eco. Certo dia, o comendador foi surpreendido em sua casa momentos antes de uma festa cívica que seria realizada no clube. Mas o que é isso, comendador? Para que esse papel na boca? É que eu tenho que fazer um discurso lá no clube hoje, sabe? Então a minha filha escreveu o discurso para mim. E ela me disse assim, pai, o senhor tem que levar o discurso na ponta da língua. É horrível isso, sabe? Mas, Vitório, você não se esqueceu de outra coisa que falaram? Ah, é mesmo, é mesmo. É coisa com coisa, coisa com coisa, coisa com coisa. Que é isso, comendador? Que é isso? É que meus amigos me falaram que quando eu faço discurso, eu nunca digo coisa com coisa. Então eu estou treinando para falar coisa com coisa. Coisa com coisa... Coisa com coisa! Isso, Vitório, tá bem treinado, não? Mas me diga uma coisa. Será que é você mesmo que vai falar no clube? Me disseram que quem vai falar é o presidente do clube e não você. Seria verdade? É. Bom, o melhor é saber disso antes, né? Marieta, telefona para lá. Dona Marieta vai ao telefone e liga para o clube. Pronto. Alô? É do clube. Perfeitamente. Eu queria falar com o presidente porque... É ele quem fala. Obrigado. É ele quem fala, Vitório. Viu? Tá ouvindo? Ah, filho. Eu não te disse que era ele que ia falar? Rasga o discurso. É o jeito. Interessante também foi aquela vez em que o comendador preparava as malas para uma viagem. Vai viajar, comendador? De fato. Tá aí a Marieta que não me deixa mentir. Sim, certo. Pois é, vamos viajar, não? Vamos para o exterior? Não, vamos para o estrangeiro. Vamos dar umas voltinhas na Europa. Ótimo. Depois vamos ver outros países que ainda não conhecemos. Vão como turistas? Mas que motorista, o quê? Deixa de ser burro, homem. Vamos de navio e acha que vamos levar motorista? Pra quê? Pra guiar o navio? Mas ele é tão burro, Vitório. Sim, vamos à Europa e onde mais? Nós vamos conhecer a Ásia. Ásia? Ásia, obrigado. A Marieta vai levando um vestido branco aí pra tingir, sabe? Vestido pra tingir? É. Ué? Vou tingir ele no Mar Vermelho. Vamos, quer dizer, que vamos conhecer o tar de Mar Vermelho, não? Depois vamos conhecer as piranhas do Egídio. Dona Marieta, piranhas? Isso, as piranhas do Egídio. Dizem que são muito bonitas, sabe? Sim, sim. Mas, sabe, homem, primeiro vamos na França. Vamos aproveitar para comprar uma coisa pro nosso fogareiro. Pro fogareiro? O quê? Arco do Triunfo. Me disseram que sabe que é um arco muito bom. A gente compra o tararco e põe no fogareiro, não? Marieta, nós precisamos ver quanto tempo que demora a viagem de avião, sabe? Se for assim, mais depressa que o navio, nós embarca de avião mesmo. Mas certo, Vitória. Vai telefonar para a companhia de aviação, Vitória. O comendador, então, vai ao telefone e liga para a empresa de aviação. Pronto, é da companhia de aviação? Sim.
Me faz um favor, eu queria saber quanto tempo demora para um avião ir daqui do Brasil até na Europa. Um momentinho. Ah, obrigado. Puxa vida, Marieta, um momentinho só. Vê como são rápidos os aviões. Certa vez, Dona Marieta disse ao comendador: Vittorio, o ferro de passar roupa não quer esquentar. Acho que está com defeito. Telefonou para o eletricista? Telefonei, ele disse que vinha, mas ainda não apareceu. Puxa vida, esse ferro de passar roupa ainda é novo. Fui eu mesmo que liguei ele ontem. Puxa vida, eu telefono para o eletricista para ele e lá vai. Você sabe o número do telefone dele, Marita? Não tenho certeza, mas deve ser esse número que escrevi aí na parede. Liga esse para ver. O comendador fez a ligação. Alô? Alô, Banco do Brasil. De onde é que fala? Eu queria falar com o eletricista, sabe? Porque o ferro de passar roupa, sabe? Ora, cavaleiro, ligação errada. Ah, obrigado. Foi ligação errada que nós fizemos no ferro, Marita. Bem que eu estava desconfiado que era isso. Eu acho que nós ponhamos o fio errado. Acho que sim, né, Vittorio? E agora, Vittorio? Eu não posso passar sua roupa e você não vai poder ir na festa, filho. E será que o terno novo ainda não chegou, Marita? Ainda não. Então eu vou telefonar por Faiate, sabe? Puxa vida, será que ele ainda não aprontou o terno? Não sei, telefona para ele. O comendador vai ao telefone e liga. Alô? Pronto. Ah, obrigado. Está pronto, Marita. O senhor Faiate é ótimo, viu? Foi só ligar para ele e ele respondeu. Ah, mas isso porque é você, Vittorio. Todo mundo te respeita e te admira você. Por isso que eu digo sempre, e vivo Vittorio! Estaria aqui nesse edifício que mora o doutor médico? Sim, eu acho que sim, Vittorio. Olha o que está escrevido naquela parede. Ah, deixa eu tirar os óculos para ler, pera. Ah, é um tal de Zé que mora aí. Zé? Mas Zé do quê? É um tal de Zé Lador. Ah. Olha, vamos perguntar para aquela moça ali. Boa tarde, moça. Boa tarde. Eu não sei se a senhora sabe, mas eu estou procurando um médico que parece que mora nesse edifício aqui. A senhora conhece ele? O nome dele, por favor? É, doutor Ciro. Ciro? Não conheço. Ciro de quê? É um tal de doutor cirurgião. Sei, o senhor diz médico cirurgião. Pois é, esse mesmo, esse. Está escrito num anúncio que está no jornal, doutor cirurgião, esse. É, certo. Nós queríamos ir no conservatório dele para ele consultar nós, não? Aí espera o elevador. O ascensorista deve saber quem é esse médico. Mas onde que espera o elevador? Aí onde estão? Ah, mas aqui está tão quente. Não podia esperar na rua? Não, é aí mesmo. Tá certo. Vamos esperar, Vittorio. Sim. Mamma mia, me dói a barriga da perna. Sobe! Marducado, não precisa gritar, seu burro. Não sei, surdo, tá ouvindo? Mas o senhor é que é o seu ascenso? Ascenso? Que é isso? Nós queremos falar com tarde, ascensorista. Ascensorista sou eu. Entra. Entra, Vittorio. Ah, sim. Qual é o seu andar, madame? Bom, o Vittorio, não... O Vittorio falou assim que meu andar é assim meio rebolado. Ora, mas será possível? Eu pergunto para que andar a senhora vai. Que andar?
Não, eu queria falar com o doutor médico que mora nesse edifício. Ah, o médico. O médico é no terceiro andar, mas agora ele deve estar no quarto. Está no quarto? Mas por quê? Ele está doente, ele. Eu já vi tudo, Marita. A gente vem consultar e o médico está na cama. Bela droga de médico. Certo, mas vamos lá assim mesmo, Vittorio. Se ele estiver doente, a gente aproveita e faz uma visitinha para ele, cuidadinho. Leva nós, mocinho. Já estamos subindo. Ai, que horrível. Tô sentindo um arrepio de frio bem na barriga. Quarto andar. É aqui, madame, naquela porta. É, vamos lá, Marita. Sim, vamos. Seria que cesse nessa porta? Sabe, acho que é, não? O que tá escrito aí? É, deixa ler, peraí. Não, não é aqui. Não? É, aqui é do escritório do cônsul. Cônsul? É, tá escrito aí, consultório. Danada miséria, mas só tem essa porta? Vamos entrar assim mesmo, não? Vamos entrar. Boa tarde. O senhor é doceiro? Eu, doceiro? Eu sou médico. Sim, mas por que está vestido de doceiro com essa roupa branca? Ora, minha senhora. Podem sentar, por favor. Ambos vão consultar? O ambos eu não sei, sabe? Eu só sei que queremos consultar nós, eu e a Marieta. Bem, não há dúvida, não há dúvida. O senhor quer me dar o seu nome, por favor? Como é que o senhor falou? O senhor quer me dar o seu nome? Eu dar o meu nome para o senhor? Era só o que importava, bonitinho. Depois eu vou ficar sem nome. O senhor já imaginou eu sair na rua aí, assim, sem nome? Que pouca vergonha. Tá bem, depois faremos a ficha então, não faz mal. O que é que a senhora tem? Bem, eu tenho umas casas, um sítio, alguma... Não. Eu pergunto o que é que a senhora sente. Bom, a coisa que eu mais sinto é quando me lembro que o Vittorio comprou um aparelho de rádio, não? E depois me disseram que o rádio estava com as ondas curtas. Minha senhora, qual é a sua doença? O seu mal? Ah, sim. Eu sinto, como diz o ditado, umas dor na perna, sabe? E sinto frio, principalmente quando abro a porta da geladeira. É, de fato, sabe, doutor, a Marita não tem se sentido muito bem, não, sabe? Agora, eu também, não é, para me gambar, eu não tenho andado nada bem, sabe? Doutor, tem alguma parte do corpo que não está boa. Qual seria? Isto é um absurdo. Ah, absurdo? O senhor não podia, então, operar o absurdo da Marita? Viu que médico ótimo, Marita. Ele descobriu logo que era o absurdo. Olha aqui, tenha um paciência. Bem, ó, vamos examinar a senhora. Mostre a língua, por favor. O quê? Eu mostrar a língua? É. Olha aqui, o senhor fique sabendo que eu sou uma mulher educadíssima e nunca mostrei a língua pra ninguém, tá ouvindo? Calma, minha senhora, calma. Vamos com calma, por favor. Olha, deite nesse sofá, minha senhora. Deitar por quê? Ela não tá com sono, Gozano. Mas eu preciso examinar a sua senhora, cavalheiro. Eu quero tirar sua pressão. O senhor não vai tirar nada da minha mulher, tá ouvindo? Certo. E muito menos isso daí que o senhor falou. Uma vez nós já tiramos isso daí lá na degolacia e sujamos todas as mãos. Tiraram o quê? A pressão vegetal. Ora, por favor. Olha, vamos com calma, por favor. Doutor. Não se assustem. O negócio é o seguinte, doutor. Eu acho que a Marita, ela está com o sistema nervoso balado. Tá certo. Vamos ver se é mesmo o sistema nervoso. Doutor, vê se me cura eu, que eu preciso fazer uma viagem. Tá bem. Me diga uma coisa, o senhor dorme bem? Ah, o Vittorio, coitado, custa pra pegar no sono, doutor. Só lá pelas 3 horas da manhã que ele dorme. Mas meia hora depois eu tenho que acordar ele pra ele beber o remédio. Que remédio? Remédio pra curar insônia. Como digo, farta de sono, diz o médico, não? Sei. É. Diga-me uma coisa, o senhor já experimentou tomar banho quente? Tomar banho quente? Já. Mas eu não aguentei tomar o banho inteiro, sabe? O senhor sabe, na banheira tem uns 30 litros e eu só consegui tomar uns 10, sabe? Mas o senhor bebia o banho? Ué, o médico disse pra eu tomar o banho. Ora, gozado. Doutor, se o senhor curar nós leva o senhor pra examinar nossa filha, que tá no hospital faz 5 dias. E o que é que sua filha tem? Ela foi operada do alpendre. Apêndice. Isso, do alpendre. Alpendricite separada.
Todo dia nós vamos lá vê-la, sabe? Sim, de fato. Eu levo a fita métrica para medir ela, mas coitada, não cresce. Não cresce de jeito nenhum. E a senhora espera que sua filha possa crescer ainda? Eu quero, doutor, mas ela está sempre do mesmo tamanho. E assim ela sai lá do hospital porque o médico disse que ela só sai no dia que ela estiver harta. Doutor, será que ela tem alguma outra doença? Mas é uma fábula. Fábula? O senhor não podia dar um remédio, então, para curar a fábula dela? Bem, meus amigos, olha, eu não posso fazer nada, viu? Aconselho-os a procurar outro médico. E vai perder tanto tempo aqui ouvindo suas burrice? Ora, isso é uma farta de pouca vergonha. Olha, o senhor é um idiota. Idiota? Repita isso. O senhor é um idiota, sim. Fique sabendo que quem está falando com um idiota é o senhor, tá ouvindo? É isso mesmo, certo. Pensa que não é o quê aqui. É isso mesmo, Vitório. O senhor é um homem sem um pingo de ignorância. Pois fiquem sabendo que aqui não é lugar de débil mental. É por isso mesmo que eu não ponho mais os pés aqui dentro. Vamos embora, vai. Vamos, Vitório, vamos, vamos. Mas é isso que dá a gente conversar com gente burra e ignorante. Tivesse o senhor a diligência do Vitório, e o senhor ia ver uma coisa. Porque não tem como Vitório. Por isso que eu digo sempre e repito. E vivo Vitório! Eio. Dona Marieta, mas que alegria, boa noite. Opa, como vai a senhora? Temos visita. Mas espera, Dona Marieta, o que é isso? O que a senhora está fazendo aí dentro dessa máquina de lavar roupa, Dona Marieta? Essa máquina de lavar roupa não está funcionando direito, não? Então eu telefonei para o mecânico e disse se ele podia mandar alguém consertar. E ele? Ele disse assim, vou ver se posso, espere no aparelho. Engraçado. Pois eu estou esperando no aparelho. Vitório! Eia! Vitório! Eia! Árvore ilustre marginar, como é que vai? Tudo bem? Como é que vai? Tudo bem? Vai se levando. Puxa vida, mas estou com uma sede. Servido tomar um copo d'água, mocinho? Ah, muito obrigado, Ana Maria, eu não tenho sede. Sim. Judite, traz dois copos d'água. Um com água e outro sem água, viu? Que o mocinho aqui não está com sede. Bem, comendador, mas como é que vai o casal? Está tudo bem por aqui? E os seus negócios, como é que vão, comendador? Sim, vão indo mais ou menos mente, sabe? Agora eu sou boiadeiro. Boiadeiro? Sim, boiadeiro. Eu tenho uma fábrica de boia para caixa d'água. Mas, comendador, sua vida deve ter sido maravilhosa até aqui, não? Por que o senhor não escreve a sua biografia? Ah, eu ando um pouco resfriado, sabe? E eu não posso mexer em coisa fria, assim. Mas qualquer dia eu vou fazer isso daí que você falou. Sim, de fato, a vida do Vitório é muito lindíssima. Não é pra me gambar, mas se eu contar todas as coisas que eu sei, ia ser muito interessantíssimo. O senhor é de circo, comendador. Duvinhou. Eu fui mesmo de circo. Quando eu era rapazinho infantil... Eu fui guarda de um circo. É? E de quem era o circo, comendador? Era de um senhor chamado... Se não me engano... Chamado Variedade. Variedade. Eu era guarda, sabe? Eu ganhava 3 miréis, assim, para não deixar a molecada entrar no circo por debaixo do pano.
Mas depois me mandaram embora. Ah, foi? É, mas por quê, comendador? Eu fazia confusão, sabe? Quando eu vi um menino debaixo do pano com a metade do corpo para fora e outra metade para dentro, eu pensava que ele estava saindo e empurrava ele para dentro. É verdade. Agora, me conta, comendador, é verdade que o senhor viveu desde a infância na mesma cidade? Sim, de fato. Era uma cidade lindíssima e bonita, não? Sim, era. Puxa vida. Eu nasci lá num dia muito bonitíssimo até, sabe? No dia que eu nasci, a minha mãe ficou tão contente, mas tão contente, que até teve que ir para o hospital, ela. E foi ela e eu, sabe? Agora, o meu pai, coitado, ele ficou triste, sabe? Porque eu nasci banguela. O meu pai não suporta a gente banguela. Tanto é verdade que ele não suporta a gente banguela que no dia que ele descobriu que a nossa vizinha era banguela, ele nunca mais namorou ela. E sua mãe, naturalmente, adorou o garoto. Sim, sim. Minha mãe gostava muito de mim, sem dúvida de mim. Né? Mas ela não podia me dar de mamar, sabe? Ela tinha cosca. Cada vez que eu ia mamar, ela morria de rir. É? Poxa, mas que problema, hein? Bom, aí, sabe, o meu pai fez um esforço de memória e se lembrou de uma preta que podia amamentar eu. Ah, sim, uma ama seca. Ama seca seu nariz. Que? Era uma preta gorda, sim, forte. Estou vendo, que seca. Ela foi me amamentando eu e eu fui engordando, né? Foi engordado, engordado. Ótimo, ótimo. Bom, depois eu tive que ir servir o exército, sabe? Aí eu disse pro meu pai que podia mandar a preta se embora. O Vittorio, não precisava mais. Sim, certo. O Vittorio, sabe, moço, era muito estimadíssimo na nossa cidade. Ele até tem uma estátua no Largo da Matriz. Estátua, dona Maria? Formidável. Quer dizer que, reconhecendo os bons serviços prestados à coletividade, o povo mandou erguer uma estátua ao comendador. Mandou erguer uma ova, que é isso? Quem ergueu fui eu mesmo, porque fui eu que pagou a estátua. Sim, comendador. Okay. E como é essa estátua, hein? Ah, é lindíssima. O Vittorio, vestido de soldado, amontado num cavalo. É, estátua equestre. E ficou bonita, né, comendador? Ficou, não é pra me gambar, mas ficou, sabe? Mas o meu dinheiro acabou e não deu pra completar a estátua. Então, eu deixei ficar só o cavalo. É. A cidade deve adorar o senhor, hein, comendador? Poxa, adora. O Vittorio e o tio dele, não? Ah, mas me conta, e a escola? O senhor fez o curso primário lá mesmo, não foi? De fato, eu e o Vittorio estudamos na mesma escola. Ah, que professora que nós tinha. Como ela ensinava bem. A senhora lembra-se do nome dela, dona Maria? Lembro. O nome dela começava com C. Ah. Sebastiana. Perdão. Perdão, mas Sebastiana se escreve com S, dona Maria. Eu sei, mas ela escrevia com C. Mas e o comendador, hein? O comendador, quando criança, deve ter sido terrível, hein, comendador? Sim, eu gostava muito de brincadeira mesmo. Uma vez, sabe, eu escondi a toalha de banho da professora. Ah. Que bronca que ela deu quando ela precisou da toalha daí a um mês. Certo, pois. Comendador, o senhor disse que havia uma banda de música na sua cidade, não foi? E tinha mesmo. Grande banda que tinha lá, sabe? Minha mãe chamava aquilo de bandalheira. Quem afundou a banda foi um tio do Vittorio, que era surdo. É? E quando é que foi inaugurada a banda, comendador? Ah, quando morreu o médico da cidade, sabe? Ele ficou doente e lá não tinha médico para ele se consertar, né? Bem, mas se ele era médico... Era, mas ele não podia consultar ele, devido que ele cobrava muito caro, não? Então, resolveram inaugurar a banda no enterro dele. Olha, a banda foi até no cemitério acompanhando o caixão, sabe? Na hora de baixar o caixão na alcova, o advogado da cidade fez um belo discurso de saudação para os músicos, sabe? Agora, no fim do discurso, ele mandou jogar 3 punhadinhos de terra. Mas não disse em quem. E todo mundo começou a jogar terra nos músicos. Olha, e ainda por cima inteiraram o instrumento. Sim, e as cadeias? Ah, e a cadeia de lá, lindíssima cadeia. É, sim, aquilo que era cadeia. Não era assim que nem outras, não. Lá não entrava qualquer um, não. Só entrava gente fina. É. Não era como essas cadeias que a gente vê por aí, que só tem ladrão, assassino, criminoso. É, mas então, pelo que vejo, a cadeia de lá está sempre vazia, né, comendador? Bom, tinha um quarto ocupado lá, não?
O carcereiro amontou uma tipografia lá. Tipografia? É, sim, senhor. Na hora vaga, o carcereiro fabricava estampilha federal para vender para os comerciantes. Não me diga. É. Grande cidade, homem. Ali que eu e o Vitório vivemos desde criancinha infantil. É, imagino. E o senhor, comendador, o senhor tirou o diploma de curso primário? Tirei, sim, senhor. Naturalmente, com distinção. Não, não. Com um ganchinho de arame. É. A professora, sabe, ela estava dormindo. E eu enfiei um arame na gaveta e tirei um diploma para mim. Bem, mas em seguida o senhor fez o curso ginasial. Como é? Em seguida o senhor fez o curso ginasial. Não, não entendi o que o senhor falou. Não, eu digo, em seguida o senhor fez o ginásio. Sim, fiz. Eu naquela ocasião era servente de pedreiro. Então ajudei a fazer o ginásio que estava em construção. E a senhora, dona Maria, o que a senhora me conta? Foi boa aluna? Acho que foi. A professora gostava tanto das lições que eu fazia. No fim do ano, ela me estimava tanto que não me deixava passar para o segundo ano de jeito nenhum. De jeito nenhum. Sempre com ela, vários anos. Ah, dona Marieta, belos tempos, hein? É, belos tempos. Era, filho, era. Nós, menininha maior assim, brincando na rua e minha mãe na janela batendo um limão no outro. Batendo um limão no outro? Mas por que, dona Maria? Meu pai dizia que antes da janta, a batida de limão abriu o apetite. A única amiguinha que eu não gostava era a Marfada, não? É, por quê, dona Maria? Muito mal educada. Imagina que eu ia na casa dela, eu cuspia no chão e ela não limpava, porcaiona. Comendador, agora me conta aqui. Já naquela época, o senhor já conhecia a dona Maria? É, só pelo apelido dela. É. Ah, e qual era o apelido dela, hein? Ah, adivinha. Começava com três letras. A, C com cedilha e U. Ah, peraí. A, C com cedilha e U. Ah, é muito fácil. Açu. Isso, açu. Adivinha? Ah, não sei. Açuzinha. Ah. E o senhor, comendador, o senhor tinha apelido? Como é que o senhor falou? O senhor tinha apelido também? Sim, tinha. É, o meu apelido começa com duas letras B. B de bistruz e B de bacate. BB. Não sei como é. Beberon. Dona Marieta, e naqueles tempos, aquelas festas, a senhora gostava de ir a bailes? Adorava. Tinha verdadeira adoração por baile, né? Aprendi a dançar em casa sozinha. Inteligência? Sozinha, dona? Sozinha. Eu cantava assim com a minha própria boca, não? Pegava uma vassoura e dançava com a vassoura. Bom, mas depois de ter aprendido, a senhora foi ao baile, né? Fui, mas só que tinha que levar a vassoura para dançar junto, não? Porque, sabe, não? Senão eu errava tudo. É, dona Maria. E qual foi o seu primeiro par? Ah, eu nunca tive par. Não, eu pergunto, qual foi o primeiro cavalheiro que tirou a senhora? Mas lá não entrava ninguém a cavalo. Não é isso, dona Marieta. Eu pergunto o seguinte, a primeira contradança. Mas eu nunca fui contradança, eu sempre fui a favor. Não, dona Marieta, eu pergunto, com quem é que a senhora dançou pela primeira vez no clube? Ah, sim, mas o senhor também faz tanta confusão que a gente se atrapalha, não? Eu dancei com o Vitório. Eu até já estou imaginando. O comendador, todo elegante, atravessou o salão, curvou-se diante de Dona Marieta... Nada disso. Primeiro, que eu não atravessei o salão. Me jogaram por cima de uma mesa. Depois, eu cheguei perto da Marieta e me abaixei para pegar uma moeda de Miré que tinha perdido. Aí ela pensou que eu estava tirando ela e saímos pulando. Eu estava lindo, velho. Eu imagino. E, comendador, cobravam ingressos para o baile? Cobrava, sim, mas era baratinho. Cavaleiro sozinho, 20 miaréis. Moça sozinha, não pagava nada. Cavaleiro com dama, pagava 40 miaréis. Ora, dona Maria, se cavaleiro com dama pagava 40 mil réis, e se dama sozinha não pagava nada, melhor seria a dama entrar sozinha e o cavaleiro entrar depois. Mas acontece que dama sozinha eles não deixavam entrar. Essa é muito boa. Bem, eu vou indo, hein? Ah, sim, mas olha aqui. O senhor quer?
Eu, dona Maria? Mas pra que é que eu vou querer uma fralda de criança? Bom, se não quer, não quer. Pronto. Mas eu não entendi por que é que me oferece uma fralda de criança. É o seguinte. A minha filha falou que quando a gente recebe visita, a gente, na hora da visita sair, a gente deve oferecer alguma coisa de bebê. Isso aqui não é coisa de bebê? É? É. Ah, vai ser burro nos quintos do inferno. É por isso que eu digo sempre, homem que nem o Vitório não tem. E viva o Vitório! Ei!